pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Guitar Freak. E seguindo com nossos estudos de jazz, hoje eu gostaria de deixar para vocês uma dica de como eu estudo a troca de escalas. As trocas de escalas são algumas coisas que desafiam os músicos, principalmente quem está começando no jazz, na improvisação, que é você trocar sem perder a fluência. Então quero deixar algumas dicas de como eu treino isso daí e eu vou mostrar um exemplo, uma base simples em Si menor e Dó com sétima e nona. Esse Si menor você pode colocar a nona e décima primeira, um acorde do modo dórico, e o Dó 7 9 eu posso acrescentar uma décima primeira aumentada. E aí eu tenho um acorde do modo mixolídio com décima primeira aumentada, que é o quarto modo da escala menor melódica. Esse acorde também pode ser intercambiado com o acorde Fá sustenido 7 Alt, né? São quase iguais, vai funcionar também nessa progressão. Então é uma progressão muito comum em jazz, onde você tem o acorde menor e depois o dominante alterado ou simplesmente o subquinto, né? Eles vêm da mesma escala, esses dois acordes. Você pode também usar alguns substitutos dele, como por exemplo o Mi meio diminuto, na hora que você estiver improvisando. Você pode também usar uma tríade aumentada, começando aqui no Fá sustenido. Lembrando que a tríade aumentada ela é simétrica. Você pode também usar um acorde de Sol menor 6, que ele é substituto também do Dó 7 9. Todos vêm da mesma escala, a escala menor melódica, no caso a escala menor melódica de Sol. Outras substituições bacanas dele é você pegar, por exemplo, aqui o Si menor 7 11 e usar o Dó 7 com quinta diminuta. Essa quinta diminuta aqui funciona com uma quarta aumentada e também é um acorde oriundo da mesma escala. Então tem várias outras possibilidades também, mas eu vou focar apenas no acorde menor do modo dórico e nesse mixolídio com décima primeira aumentada. Então são duas escalas que você vai precisar aprender a aplicar: a escala de Si menor, no caso eu usei o modo dórico. Funciona bem também com a escala menor no modo eólio. Vai caber também a escala pentatônica de Si menor ou pentatônica de Fá sustenido menor. Também é bem interessante. E no lugar desse aqui eu vou usar a escala de Sol menor melódica, que me dá o modo mixolídio com quarta aumentada, tá? Então, qual é o grande lance? São duas escalas básicas que eu vou pensar na hora desse improviso, mas como eu faço para intercambiar, para trocar de escala sem perder a fluência? Então, essa é a dica que eu quero deixar para vocês de como estudar, sabe? Como eu estudo isso. Então, primeira coisa, eu pego uma forma aqui numa região qualquer da escala de Si menor, né? E pratico. Depois eu procuro uma escala de Sol menor melódica nessa mesma região. Pratico bastante isso daqui, sabe? Nessa primeira região, até eu conseguir mudar de uma escala, até eu ter a visualização exata das notas de cada escala, quais são as melhores notas em cada situação dessa. Então, por exemplo, vou soltar a base aqui de novo e vou fazer um pouquinho dessa troca para vocês. Eu gravei aqui no Loopstation, vou mostrar. Si menor, Dó 7 com décima primeira aumentada. Thank you.
Então o que, que eu fiz? Eu intercalei as escalas, troquei de uma para outra e eu estava sempre de olho nas notas-alvo de cada acorde que eu ia alcançar. Então eu pensava nos arpejos desses acordes. Eu pensava também no arpejo do próximo acorde, quais são as melhores notas, né, de resolução. E sempre que eu fazia as frases, eu tentava focar e resolver nessas notas que são as melhores, né, que são as notas do arpejo. E aí quando você treinar bastante aqui na primeira posição ou shape que você escolher, aí você vai treinar nas outras também. Então é um trabalho que vai levar alguns dias ou semanas de repente, mas que é muito importante. E eu aconselho você também associar ao shape do acorde. Então você faz o shape de si menor e associa as escalas, os arpejos, com aquela forma de acorde, né? Com aquele shape do acorde. Quando você fizer o próximo, você associa também a escala a ele. Né? Pode associar todos aqueles acordes que são intercambiáveis, aquele shape de escala também. Isso ajuda muito quando você está improvisando de primeira, às vezes você pega uma cifra, aí você olha aquele acorde, você lembra do shape dele. A primeira coisa que vem na sua mente é o shape do acorde. E aí você tendo o shape daquele acorde e sabendo uma escala para ele, né? A escala passando em torno desse shape, você vai improvisar muito mais rápido, você vai pensar muito mais rápido, né? E decidir qual posição, qual escala usar de uma forma mais automática, né? Essa é a importância também de estudar os shapes de cada modo, de cada acorde, né? Quando eu falo modo, eu falo do acorde, do arpejo e da escala. Para mim não importa. Então se você vai treinar improvisação, você deve treinar o modo uma nota depois da outra, né? Como se fosse uma escala mesmo, mas você pode também treinar em intervalos. Eu fiz a escala em intervalos de terça, aí eu ganhei o arpejo do acorde, né? E eu posso praticar subindo no arpejo, descendo na escala, ou posso subir na escala e descer no arpejo, né? Faça bastante esse tipo de estudo e você vai ganhar um domínio absoluto do seu instrumento. Depois de um tempo, então você não vai ter pressa com isso, é uma coisa que você vai gravar uma base, ou vai pegar um backing track pronto, ou vai colocar um amigo para tocar, e você vai improvisar em cima disso muito mesmo, até isso ficar visceral. E aí depois que você praticar bastante na primeira posição, você vai para a próxima posição. Então vou pegar aqui para o Si menor, essa forma aqui. Né? E para o Dó 7 com 11ª aumentada, eu vou pegar esse shape. Né? Então eu tenho mais uma posição para treinar. Lembrando que tudo isso que eu estou falando é de forma genérica, você pode fazer para qualquer música. Então você vai tocar, por exemplo, Garota de Ipanema, você pega todos os acordes e os modos de cada um e vai procurar tocar em uma única região até dominar, depois você vai para a próxima. Se a música for muito grande, tiver muitos acordes, muitas passagens trocando de escala toda hora, você pode pegar cada trecho dela e pensar como se fossem pequenas músicas de quatro acordes ou quatro compassos, né? Com quatro escalas diferentes. Depois que você dominar, você pega um outro trecho. E aí você pratica de novo bastante. Eu vou fazer mais uma vez aqui com o Loop Station, só para mostrar a sonoridade dessa segunda forma, segunda região aqui do braço, a mesma troca de escalas. Repare que eu fico sempre de olho na nota alvo, né? Na nota do próximo acorde, para que eu conclua a minha frase nele. Então eu começo a frase num acorde e concluo no próximo, ó. Si menor. Já estava de olho nessa nota, né? Mas quando
chegasse esse acorde, eu ia cair certinho nela. Então... você pensar sempre como se você fosse um baterista, como se você estivesse improvisando viradas na bateria, né? Pensa sempre no ritmo. Então quando eu fiz frases desse tipo... eu tava pensando no ritmo. Como se fosse um tamborim de escola de samba. Né, ou um baterista de samba fazendo alguns improvisos. Então, sempre pensa como se fosse um baterista e você vai tocar bem melhor. Porque no improviso, o mais importante é o ritmo. Às vezes você pode até tocar uma nota errada, mas se tiver com o ritmo certo, né, com a intenção rítmica bonita, tocando divisões ou subdivisões rítmicas que combinem com o ritmo de acompanhamento que estava rolando, suas frases vão ficar muito mais convincentes. Então você pode até tocar algumas notas fora, algumas notas cromáticas, né, fazer outside, mas vai ficar bacana. Ao passo que se você tocar a nota certa, mas com um ritmo meio duvidoso, ou tocar com uma rítmica que não combine bem com o acompanhamento que está sendo tocado, vai parecer para quem está ouvindo que tem alguma coisa errada, sabe? Aquela coisa não bate, né? É como se fosse uma engrenagem sem lubrificação, a coisa fica meio truncada, né? Então, outra dica que eu daria para você melhorar muito seus improvisos é pensar no ritmo, tocar como se fosse baterista, né? Como se fosse um baterista mesmo improvisando levadas, improvisando viradas aqui no seu instrumento. Daí você parte para a terceira forma, né? O terceiro shape, aí eu vou pegar o si menor por aqui. Dó 7, eu vou pegar aqui. Repare que o shape já me dá toda a variação aqui da escala, né? Todas as digitações da escala, né? Já está associado. E na hora que eu toco, isso fica bem natural. Repare que a cada shape novo que a gente está estudando, além da dica principal da aula, que é você estudar por formas e por shapes e aprender as trocas em cada uma, né, eu estou deixando uma dica diferente. Então na primeira aqui eu falei de você treinar a escala subindo e descendo com arpejo, depois subindo com arpejo e descendo com a escala, não é? Quando a gente veio para cá, eu enfatizei o lance do ritmo, você pensar como se fosse um baterista mesmo tocando suas frases aqui na guitarra. E agora eu queria falar sobre uma outra coisa, que é a paleta que eu estou usando. Pô, interessante, porque eu quando comecei a tocar, eu usava uma paleta muito grossa, uma paleta de 3 mm, aquelas Dunlop Big Stub, né, de jazz, né, que tinha até um formato do dedo certinho aqui, uma paleta de acrílico. Então ela era bem dura mesmo, eu tocava com aquela. E depois eu virei o lado da palheta, hoje eu toco com o lado redondo da palheta. Hoje não, já tem mais de 12 anos que eu toco esse lado, por causa do timbre, que me agrada mais, um timbre mais fechado.
né? Mas, no entanto, até pouco tempo eu estava usando palhetas ainda de 1 mm. Tinha baixado bem, mas tinha chegado em 1 mm, 0,75, ou até mesmo uma palheta média. Agora eu estou usando uma palheta muito fina, de 0,6 de nylon, aquela palhetinha que dobra e não quebra, né? Ela é um material de nylon, que é muito bacana para fazer base, né? Então eu usava bastante para fazer base, porque ela dá muito o som de plectro, né? Que é esse barulhinho aqui, ó, na hora que você está tocando, e para uma base fica interessante. O som fica bem. Você pode bater forte mesmo, que não vai ter aquele som pesado, né? Então ela amortece um pouco a pancada, né? Então, no entanto, era uma paleta que eu pensava nela apenas para fazer base. Nunca imaginei que para solo ela serviria. Até nas aulas, né, para os alunos, eu sempre falava isso. Não é uma paleta muito apropriada para fazer solo. Embora agora, de um tempo para cá, eu comecei a usar essa paleta fininha e acostumei com ela. Você vê que tudo é costume, né? Você aprende a tirar um som legal. E tô conseguindo fazer solo mesmo com ela e tô gostando do resultado. Som bem aveludado, né? Uma outra coisa interessante também é se observar no timbre da guitarra de jazz, além da palheta, né, que eu uso lá do redondo, é a questão da equalização, de como eu uso o gain, né, o botão de volume aqui. Então, na guitarra de rock, geralmente a gente quer mais peso, né, mais um som mais forte aqui, um som que já saia com um ganho legal para distorção, né, com boost. Aqui, no caso da guitarra de jazz, é o contrário, a gente quer o som limpo. Então o que eu faço? Eu coloco, ao invés de colocar o volume no máximo, igual se eu fosse tocar um rock and roll com distorção, né, na guitarra de rock, eu ia colocar isso aqui no máximo para o som já sair com ganho legal. Na guitarra de jazz, como eu quero o som limpo, eu vou usar o volume baixo aqui na guitarra, no 4, né, por aí, o 5, às vezes até 3, porque aí eu consigo um som mais suave saindo da guitarra com menos ganho, vai entrar no amp e ali eu vou aumentar, né, o volume, quem vai me dar é o amp, e eu vou poder tocar acordes com notas graves sem acontecer isso, ó, sem embolar, sem dar esse excesso de grave. Então, se eu abaixo o volume aqui, ó, eu consigo tocar na região grave, ó, legal o som dessa corda grave aqui, ó. Então essa é uma outra dica de sonoridade para guitarra de jazz ou guitarra semiacústica. E eu gosto também do timbre um pouco mais fechado, mais pro grave, né? Eu gosto muito da guitarra estridente, né? Não sou muito agudo, não. Mas isso é uma questão pessoal mesmo, é um gosto próprio. Agora vamos para a quarta forma, o quarto shape, e aí você vai ter o si menor nessa região. Né? E o dó com sétima e décima primeira aumentada, eu vou fazer a escala nesse shape. Quando juntar as duas coisas, vai ficar desse jeito. Thank you.
interessante que você pode aplicar é alguns intervalos, né? Você viu que eu usei bastante intervalos de terça. Na hora da mudança de escala, você já troca para o acorde certo. Então, usar intervalos também é bacana na hora do seu improviso. Indo para a quinta forma seria nessa região. O Si menor. E já o acorde Dó com sétima e décima primeira aumentada, eu vou usar esse shape aqui. Fazendo sempre as resoluções daquela maneira que a gente treinou. Vou mostrar então agora no Loop Station como é que fica a sonoridade das escalas nesse shape. Seria aquele primeiro, oitava acima. Interessante é você começar a intercalar esses shapes. E aí na hora do improviso, quando você estiver treinando, você toca o primeiro com o segundo shape, fica praticando, depois o segundo com o terceiro, terceiro com o quarto, quarto com o quinto, até uma hora que você vai tocar o braço inteiro como se fosse um único shape. Você vai visualizar as escalas por aqui como se fosse uma única coisa, né? Vai ser fácil você sair, por exemplo, da primeira posição. Segunda posição. E aí, de qualquer região que você tiver, de qualquer corda que você tiver, você vai conseguir sair de uma escala para outra facilmente. Uma dica que eu dou também é você praticar pensando nas notas que são comuns às duas escalas. Isso é bem interessante, porque a escala de Si menor que a gente está usando aqui, ela vai ter como notas comuns a escala de Sol menor melódica, a nota Ré, a nota Fá sustenido, a nota Lá e a nota Mi. Essas notas me dão um acorde de Ré maior a DD9, né, se eu pensar assim. São notas comuns às duas escalas, então são notas que eu posso usar como coringa e sempre focar as frases nela, porque vai encaixar nas duas. Então eu vou colocar a base aqui e vou fazer um pouco de improviso pensando nas notas que são comuns às duas escalas. Ele faz muito isso, ele improvisa pensando também nas notas comuns, além de focar nas notas características. As características são as notas que vão enfatizar melhor a mudança do modo. É como se fosse o contrário dessas notas que são comuns, né? As comuns
parece que você está no meio termo, parece que não mudou muito. Não enfatiza muito bem o próximo acorde, mas soa muito bem. Já as notas características do modo, na hora que eu trocar, essas notas vão soar muito bem, sabe? Vai, pro ouvinte, para quem está ouvindo o seu improviso, ele vai soar como se você realmente soubesse o que você está fazendo, sabe? Ele vai falar, caramba, ele queria mesmo fazer isso. Vai convencer, a frase vai ficar mais convincente. E nessa hora, quais seriam as notas características aqui da troca, né? Eu estou no Si menor e quero ir para esse acorde. Então eu vou focar aqui no Dó 7, 9, na sétima, no Si bemol. Então quando eu fizer o acorde Dó 7, 9, eu vou focar na nota Si bemol. Essa nota vai me dar uma sonoridade característica desse acorde. O Sol também soa legal e também o Dó, que é a própria tônica. Só que a que mais enfatiza mesmo é esse Si bemol. Então se eu estiver fazendo frase em cima do Si menor, eu vou sempre chegar nesse Si bemol. Na hora do Si menor, as notas dele, né? Pode ser uma décima primeira, pode ser uma quinta, pode ser uma nona. Repare que quando eu mudo esse Si bemol, né? É muito interessante. Então é legal você treinar pensando, né, onde estão essas notas, né? Praticar cada shape daquele e enfatizar bem. É, isso vai te dar uma certeza e vai deixar seu solo mais redondo, seu solo vai ficar mais convincente para quem está escutando. Então é isso aí, de posse de todas essas ferramentas, você pode também começar a pensar em improvisar em uma única corda. Essa é uma outra dica que eu gosto muito de fazer, de praticar, que é pensar nas notas da escala em uma única corda. Então quando você estiver fazendo o Si menor, né, estiver rolando, as notas dele estão aqui. As notas do Dó 7, 9 na primeira aumentada, elas estão aqui. É resolvido no Ré. Então repare. Desse jeito você vai pensar como se fosse um instrumentista de sopro, né? Ou um pianista, onde você é obrigado a pensar em cada nota. Então se eu estou no Si menor dei pro Dó, né? Eu já sei a nota certa daquele acorde e não estou preso na forma. Então repare que no início eu falei para você treinar os shapes, as formas, e agora eu estou falando para você se livrar dos shapes, né? Pensar nas notas. E quando você improvisa em uma única corda, isso acontece. É, a escala de Dó 7, 9, décima primeira aumentada, você pode pensar também como escala menor melódica de Sol, né? E se você pensar na nota anterior, aqui na sétima da escala, o Fá sustenido, você pode começar fazendo uma escala Dondin, que é uma escala que tem semitom, tom, semitom, tom, até aqui, né? Então pensa como se fosse o início de uma escala Dondin, semitom, tom, semitom, e daqui pra frente uma escala de tons inteiros. É muito fácil formar a escala assim. Vou colocar a base para você ver como é que soa o improviso de uma única corda. Guitarrista de jazz, ele pensa um pouco diferente do guitarrista de rock, né? No rock, as frases são muito mais construídas em cima de riffs, né, e licks, onde você quer um efeito,
Né? No jazz, o músico está pensando realmente na melodia. Ele pensa em como tocar aquela melodia de qualquer lugar. Então, se ele pensa na melodia nessa região, ele também tem que ser capaz de fazer a mesma melodia em outra região. Né? E tocar a melodia que ele pensou na hora e de imediato em qualquer região do braço. Esse é o desafio, não ficar fazendo riffs e licks ou tocar o mais rápido possível. Isso é mais uma coisa do rock and roll. No jazz, o músico está mais preocupado em construir a melodia e ser capaz de tocar aquela melodia em qualquer lugar do braço ou qualquer lugar, qualquer região do seu instrumento. E agora, para finalizar, vou deixar mais uma dica para vocês, que é a construção de padrões melódicos e rítmicos. Na hora da improvisação, é muito bacana você utilizar de padrões, né? Esse aqui é um exemplo de padrão melódico e rítmico. E você, na hora de treinar, você pode criar os seus próprios padrões, né? É bem interessante. Eu criei esse aqui algum tempo atrás e estou sempre usando nos meus improvisos. Ele soa bem interessante e ele é um padrão que você pode também fazer um padrão dentro do outro, né? Como se fosse um padrão em duas dimensões. Eu posso subir 3 e voltar 1. Eu posso fazer descendente também. Soa bem interessante, posso fazer em outras cordas. Vou dar outro exemplo de um padrão bem legal que eu estou desenvolvendo. Pode fazer nas outras cordas também. Esse padrão eu pego 3 notas da escala, então em sequência. Por exemplo, na escala de Dó, vou pegar aqui, ó, Mi, Fá, Sol. E depois eu volto uma e faço o arpejo do acorde. O acorde de Fá. Fá, Lá, Dó. Então, Mi, Fá, Sol, Fá, Lá, Dó. E repito isso no próximo modo. Aí eu faço Fá, Sol, Lá, Sol, Si, Ré. E assim vai. Não é? Às vezes dá um nó na cabeça, né? Porque é meio quebra-cabeça esse tipo de padrão. Trava os dedos, né? Então é bom treinar bastante. Pode fazer na forma descendente também. É, em todas as cordas. Então posso intercalar cordas e fazer descendo quando eu começar na sexta corda. Esse tipo de padrão. E agora eu vou mostrar uma basezinha que eu criei aqui no Loopstation, que é em cima do acorde Dó com sétima maior, 2 compassos, depois um compasso de Ré menor com sétima, um compasso de Ré menor com sétima, na metade eu troco pro Sol Sus, né? Sol 7 Sus. Então eu faço. Improvisar em cima, tentando utilizar um pouco de padrão melódico, só para você ver como é que soa interessante. Thank you.
Interessante que os músicos de jazz fazem bastante é tocar todos os acordes do campo harmônico em arpejos em cima de um único acorde parado, por exemplo. Então ele não se limita a tocar apenas as notas daquele acorde, ele toca todas as notas, né, todos os arpejos do campo harmônico inteiro. Com isso ele tem outras sonoridades, mesmo que algumas dessas notas sejam notas a evitar, ou não soem tão interessantes, ou até mesmo não sejam notas características do modo. Mesmo assim, ele aplica desse jeito para conseguir uma variedade melódica maior e sair da sequência de graus conjuntos, né? Ou do simples arpejo daquele acorde, né? Se o acorde já está sendo tocado, o mesmo arpejo só reforça. Outros arpejos acrescentam mais colorido em cima daquele acorde, né? Então essa é uma estratégia do músico de jazz, que é tocar todos os acordes do campo harmônico em cima dele, e soa muito bacana aí também. Então essas foram as dicas que eu quis deixar aqui para vocês nessa aula, que ficou um pouquinho extenso, mas espero que tenha sido úteis, que essas dicas possam ajudar bastante nos seus estudos, no dia a dia musical. Agora eu vou terminar tocando mais um pouquinho, fazendo mais alguns improvisos, tentando colocar um pouco de cada técnica dessa que eu mostrei aqui na aula. E quem quiser o curso completo, é só se inscrever no curso Teoria do Jazz e Arte da Improvisação. Se inscreve na lista aí de e-mails, que eu vou mandar para você uma super promoção para você adquirir o curso com todo o conteúdo bem explicado, bem detalhado. São aulas em vídeo, você tem acesso vitalício. E tá bem bacana, a gente já tá com bastante gente inscrita, a gente tem um grupo lá no Facebook, a gente troca ideia, a gente coloca som, a gente mostra os vídeos dos alunos tocando, é bem interessante. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, compartilhe com seus amigos, vocês podem também dar o like aí, o joinha se você gostou. Inscreva-se também no canal, se você ainda não é inscrito, porque assim que eu tiver um vídeo novo, o YouTube vai te avisar, vai mandar para você uma notificação. Lembra de colocar o sininho aí, que você vai ficar a par de todos os vídeos que eu colocar aqui no canal. Beleza? Então é isso aí, um abraço e até a nossa próxima aula.